Vocês têm uma hora para entrar naquele quarto e encontrar o rastro de Jason Bourne. Parem de perder tempo e revirem todas as gavetas deste quarto. Agentes, a planta desse prédio está me dizendo que existe uma passagem à esquerda do banheiro. Meu Deus, o diretor acabou de ser abatido! O diretor está abatido! Agentes, Jason Bourne nos fez acreditar que estava vindo para o Brasil, mas ele estava bem aqui nos nossos narizes e matou o nosso diretor. A culpa é de vocês. Vocês estão demitidos. Cara, que jogo maneiro. É um jogo interessantíssimo, porque ao mesmo tempo que você tem um limite de tempo, você tem que andar rápido, mas você não pode andar muito rápido. Você tem que ir calmo, né, pra prestar atenção em todos os detalhes do quarto. Vou te falar que foi intenso. A gente entrar naquele quarto, tudo escuro, sem saber o que ia acontecer, o que a gente tinha que procurar, foi uma experiência interessante. Infelizmente, por alguns minutos aí não conseguimos encontrá-lo, mas pô, o cara foge da CIA, quem dirá que ele não ia fugir da gente? Meu time aí também não ajudou muito, né, time? Mas, brincadeira, valeu time, quase destruímos o banheiro, quase, mas foi bem legal. E no dia 28 de julho vocês também podem procurar o Bourne comigo no cinema. Vai lá.